Pastor Fabiano, Senhor, Deus abençoe por essa oportunidade e a sua equipe. Deus abençoe também a irmã Sara, seu esposo que veio aqui para glorificar a Deus conosco. Eu quero que você ouça, entende, entenda e dê glória. Só isso. Meu filho e minha filha, agora a sua vitória.
sentado ali, perto da cantora Lúcia, ele dizendo assim: eu te amo. Quando ele falou eu te amo, meu ombro fez até assim, ó. Porque você é meu, rapaz. Eu fiquei preocupado nesta noite. E Deus falou: fica quieto. Eu vou fazer a obra.
Chegou nosso pastor amigo, pastor Wellington Tocha. Juntamente com ele chegou o pastor David, nosso amigo particular. E desde já o pastor Wellington Tocha está com a oportunidade de trazer a mensagem de Deus. Amém? Glória a Deus. Receba a paz do Senhor, amém? Eu quero louvar a Deus pela sua vida, pela sua casa, pela sua família. Que Deus continue te abençoando a cada madrugada ou a cada dia na sua presença. É um prazer enorme ser convidado pelo pastor Fabiano Senna, da sua equipe, do Aviva Zona Oeste, para o primeiro trabalho de muitos que Deus ainda vai fazer neste lugar. E, como primeiro profeta de abertura desse trabalho, já determinamos que esse lugar vai se tornar pequeno. Em nome de Jesus. E que Deus abençoe o pastor Fabiano Senna e que ele segure esta unção que Deus tem dado a ele sobre esta cidade e que o Senhor faça deste lugar um celeiro de abastecimento para muitos profetas que estão precisando ser cheios do poder do Espírito Santo. Quem crê, diga amém. Amém. Graças a Deus. Estamos vindo já mais um congresso. Pregamos o congresso hoje. Deus fez coisas muito grandes. É, já viemos direto para cá. O pastor David estava comigo. É, no caminho para cá, o Senhor já falou comigo. Amém. E disse que essa madrugada vai ser a madrugada da diferença. Nunca mais Satanás vai rir da sua cara. Frase da sua vitória esta noite, sacode a poeira e dá a volta por cima. Então creia que Deus vai te dar vitória a partir desta madrugada, no nome de Jesus. Mas tem um porém, coloca a mão no irmão do lado, põe uma mão no ombro dele e diga para ele, dá glória a Deus, ou a tua vitória vai ser minha. Objetiva, mas Deus vai falar. Livro de 2 Reis. Livro de 2 Reis. Segunda Reis, capítulo de número 5. Aleluia. Mas a gente vai passar lá. Glória a Deus. Aleluia. 2 Reis, capítulo número 5. E o versículo de número 20. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia, meu Deus. Fique em pé, todos. Livro de 2 Reis, capítulo de número 5, verso de número 20. Então, Geazi, moço de Eliseu, homem de Deus, disse: eis que o meu senhor impediu a este Ciro na mão que da sua mão se desse alguma coisa do que trazia. Porém, tão certo como vive o Senhor, que hei de correr atrás dele e tomar dele alguma coisa. Foi Geazi em alcance de Namã, e Namã, vendo que corria atrás dele, saltou do carro a encontrá-lo e disse-lhe: vai tudo bem? E ele disse: tudo vai bem. Meu senhor me mandou dizer: eis que agora mesmo vieram a mim dois jovens dos filhos do profeta da montanha de Efraim. Dá-lhe, pois, um talento de prata, duas mudas de veste. E disse Namã: se servido tomar dois talentos, estou com ele. E amarrou dois talentos de prata, com dois sacos, com duas mudas de vestes. Pô-la sobre dois dos seus moços, os quais levaram diante dele. E chegando ele à altura, tomou-o das suas mãos e o depositou na casa. E despediu-se daqueles homens e foram-se. Então ele entrou e pôs-se diante do seu senhor. E disse Eliseu: de onde vens? Geazi, isso é forte, irmão.
Ele disse: teu servo nem a uma e nem a outra parte. Diga amém. Amém. Pode sentar. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia a Deus. Glória a Deus. Aleluia a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia. Queridos, diante de uma madrugada como essa, todos nós estamos aqui aguardando de Deus uma palavra profética e determinante para as nossas vidas. Cada um que aqui está lutando para que Deus venha falar consigo, em cada um em uma área específica. E essa área, com certeza, Deus já contemplou nesta madrugada e já usou com certeza os profetas como cantores, saudações, para trazer a sua memória de que Deus será fiel com você até o final deste ano. Mas o importante nesta noite é que Deus tem para cada um de nós uma unção especial, algo individual para cada um de nós. Eu acredito e culto que quando o Senhor se manifesta no meio dele, a tristeza salta de alegria e a manifestação de Deus é notória no meio de nós. Não há quem possa impedir um crente triste de se alegrar. Porque quando ele entra no ambiente, quando esse, o Senhor se faz presente na sua alma, ele salta, ele pula, ele gira, ele adora, bate palma, ele glorifica, porque ele está sentindo de Deus a alegria que o Senhor está lhe concedendo aqui nesta noite. Muito bem. A história que nós estamos lendo aqui hoje é uma história que traz à nossa memória o poder de Deus para cada um de nós. Todos nós que aqui entramos, temos de Deus um ministério, uma capacidade para Deus usar. Uns são usados em dons de revelação, outros são usados em dom da palavra, outros são usados em dom de maravilhas, profecias, e outros possuem talentos de louvor para glorificar a Deus e adorar Ele em todo o seu magnífico poder. Então, cada um que tem a sua área específica, tem a sua ciência mental, de que a cada dia mais e mais deve dar lugar e apresentar a Deus um altar santo e santificado em sua presença. Sabemos que a Bíblia descreve que Deus não usa nada que está em desconcerto. A Bíblia diz que Deus não se compactua com erro e nem com pecado. Mas a Bíblia diz que Deus ama o pecador e Deus está disposto a arrumar o altar para atacar fogo e fazer com que a sua glória se manifeste dentro dele. Deus, ele tem interesse em ministérios e em obras, a qual o homem tem a entregar na mão de Deus. Porém, sabemos que é todo homem que aqui está, toda mulher que aqui está. Não somos hipócritas em dizer. Cada um almeja ser grande diante da presença de Deus e ter o conhecimento à altura dos olhos dos homens. Quem não deseja ser famoso? Quem não deseja ser conhecido? Quem não quer ser uma estrela para brilhar no meio dos amigos ou dos companheiros? Isso nasceu com o ser humano. Todos nós que aqui estamos queremos ser alguém na vida. Isso prejudica a nossa questão de crescimento. Porque Jesus disse que aquele que quer crescer, que diminua para que ele cresça. Essa é a ordem de Deus. Mas o defeito de hoje é que muita gente não diminui para Deus crescer. Todo mundo quer atropelar e passar por cima de todo mundo. E o segredo não é esse. É cabeça baixa e mão levantada, dizendo: eu sei o Senhor que me chamou para seguir esta caminhada. Então, sabemos que o nosso Deus, para cada um de nós, tem uma especificação de ministério ou de chamada. Seja qual ela for, seja de limpar o banheiro, seja de estar aqui em cima, Deus, ele tem algo com você para te usar. E eu queria que você colocasse a mão no ombro do irmão que está do seu lado e dissesse para ele: Deus quer te usar. Vamos entrar em questão. Sabemos que o usar de Deus é um usar tremendamente. Deus, ele tem interesse para cada corpo humano que aqui está. A Bíblia diz que o seu Espírito precisa de nós para se manifestar.
Deus ele não pode se manifestar em um ambiente de madeira. Deus não pode se manifestar em uma matéria como um concreto, como uma água, como se fosse vento. Não, mas Deus pode usá-los como simbologia. Mas em toda esta área, Jesus precisa de alguém. Eu, Joãozinho e a Maria, para Deus usar. Há uma utilidade de Deus para cada um de nós. Deus ele disse: eis, antes que você nascesse no ventre da sua mãe, eu te conheci, você é meu, e te chamei como profeta. A qualidade de Deus para cada um de nós é a escolha e a decisão de querer fazer de você um canal de bênção para a humanidade, para a igreja, para aquele que necessita. A bondade de Deus e a vontade de Deus é levantar homens que estejam, tenham a ousadia do Espírito Santo. Estamos chegando em uma época em que Deus está entregando na mão dos pregadores uma ferramenta chamada conhecimento, mas eles estão se conhecendo tanto que estão se esquecendo da graça misturada com conhecimento. A vontade de Deus é de levantar homens que tenham vontade de não só pregar o batismo com o Espírito Santo, mas também convidar a igreja para provar o batismo com o Espírito Santo. A vontade de Deus não é só de pregar sobre a profecia, mas também levantar homens que tenham a unção profética para profetizar aquilo que Deus manda. A vontade de Deus não é levantar homens que só conheçam a Bíblia pelo que lê teoricamente, mas Deus ele tem vontade de levantar homens e mulheres que conheçam a Bíblia na sua prática. O Deus que falava com Elias, com Eliseu, com Moisés, com Arão e com os demais, ele também quer falar com você. Agora entenda o que eu vou falar. A bondade de Deus e a vontade de Deus é de levantar pessoas que possam ser como Sansão, que ainda com erro, do jeito que ele foi, é um homem que tinha no seu cabelo toda a força para Deus usar. A Bíblia diz que o segredo da sua força estava nas tranças que estavam em sua cabeça. E quando uma guerra se levantava, Sansão era capaz de encarar toda a guerrilha sozinho. Era só encaixar o crânio de um animal em suas mãos, levantar para cima e dar glória a Deus. E a Bíblia diz que o Espírito do Senhor tomava Sansão e mil virava nada diante daquele homem tão usado por Deus. E quando ele deitou-se com Dalila, a Bíblia diz que o Espírito de Deus se retirou. Mas quando ele esteve diante o grande átrio dos reis, ele olhou para o céu e disse: Senhor, eu lembro daquela força que o Senhor me usava, só me dá mais um pouquinho dela para mostrar do que o Senhor é capaz de fazer. E a Bíblia diz que o Senhor sobre Sansão, que até hoje é uma história polêmica, e a Bíblia diz que Sansão, com a força de Deus, ele derrotou todos que ali estavam, empurrando duas colunas que estavam ao seu lado, mas no último fôlego de vida, ainda teve a graça e a divina bondade de sentir a presença de Deus. Entenda, a vontade de Deus é levantar homens que estejam preocupados em restaurar e recuperar o que se estava perdido. Diz a Bíblia que o menino chegou na casa de um homem e disse: me presta o teu machado porque eu vou cortar madeira. E quando ele cortava madeira, a Bíblia diz que o machado sumiu. E ele correu até o profeta e disse: profeta, o machado sumiu. Mas o profeta era usado por Deus. Chegou até as águas que ali estavam e disse: aonde está o machado? E ele disse: está no fundo das águas. Pela lei da física, machado não pode flutuar. O profeta olhou e disse: tu não conhece o Deus que pode me usar. Levantou a mão e disse: machado, volta aqui. E o machado flutuou. E Deus restaurou na mão do menino o machado que era emprestado. Os homens que Deus quer usar é homens que deparam diante a situação que está fechada em um mar que não se abre e não pede para ouvir a voz dos homens que estão clamando e dizendo: a gente veio aqui para morrer, a gente veio aqui para desfalecer, Faraó está ao nosso lado e está chegando para se aproximar. Não, o Deus que o homem que Deus quer usar, ele não pergunta às pessoas ou a sua situação do que você está passando. Não, ele se retira de canto, dobra o joelho e diz: o que eu faço? E Deus diz: pisa no meio das águas, levanta o cajado e você vai ver a situação se abrir. O homem que Deus quer usar, ele pode ser dotado de sinais, fazer como um Gideão que pede que a água molha no novelho e depois molha a grama, enche o copo, mas ele sabe que com 300 a ordem de Deus é vencer toda a guerrilha, porque o Senhor está com ele. O homem que Deus quer usar, ele não quer esse homem só baseado em conhecimento. O homem que Deus quer usar, ele quer que ele levante as mãos e coloque sobre o paralítico e ele ande, sobre o cego ele enxerga.
é de levantar homens que possa ser usado pelo poder do Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus encontrou homens que pudessem guerrear e derrubar homens de guerrilha com uma queixada de jumento, homens que pudessem desafiar a linda física e fazer com o machado flutuar, homens que faziam uma arca impossível de se abrir para tornar-se aberto. Deus, ele olhava para aqueles homens e dizia: vocês serão espelho para a futura nação que vão decorrer e contar a história de vocês. Agora entenda o que eu vou falar, o que tem a ver com o versículo que eu li. Já já a gente vai chegar. O que eu quero entender aqui nessa noite é que o povo de Deus tem que aprender que pregar o evangelho, que falar o evangelho, que decretar o evangelho, que falar do amor de Jesus Cristo, não é apenas abrir a Bíblia e dizer de Gênesis e Apocalipse. O verdadeiro evangelho é pregar de Gênesis e Apocalipse e provar que esse mesmo livro de Gênesis e Apocalipse se manifesta no meio da igreja. Sabe o que eu estou falando? É que a igreja está cansada de muito blá blá blá, dedé e vovó. Deus agora está procurando o povo que está abrindo a cortina e dizendo: Deus, eu tenho a unção de Tomé, eu quero ver o negócio acontecer para ver se a glória de Deus é da rei. Eu estou falando para quem está entendendo. Esse ano eu estou falando, eu estou apanhando que nem tatu dentro da cova, sabe? Quando você entra lá no Nordeste, quer tirar o tatu para comer, fica batendo para ele sair, estou apanhando para falar que Deus, ele ainda é, ainda faz, ainda ele existe, está no meio de nós, para dizer para essa igreja, para dizer para esta nova geração, para esses meninos novos que estão vindo pregar: se preocupe em ler a Bíblia, mas se preocupe mais em manifestar o que ela manda na teoria, para todos verem que Jesus ainda levanta, que Jesus ainda cura, que Jesus ainda é, que Jesus ainda faz. Eu estou falando para quem veio da glória, Deus, aleluia, te prepara, porque esse mês e esta semana o teu pastor vai se assustar com você, porque Deus vai te usar. Na autoridade de Deus, abraça o irmão do lado e assim: Deus vai me usar. Como os cantores cantaram aqui, eu me assustei em ver da forma que Deus usou. E eu estava ali sentado e o Senhor falava comigo. Ele disse: imagine, meu filho, quantas coisas ele não teve que aprender na teoria e colocar na prática para obter o que ele tem hoje. Todos nós que aqui estamos temos que aprender uma coisa da parte de Deus. Todos nós fomos escolhidos para ser profetas. Todos nós fomos escolhidos para ser sacerdotes. Pastores, ele disse que a lei foi quebrada para nós alcançarmos ele, mas sabia que ele disse que são muitos chamados, mas é poucos escolhidos. É porque Deus sabe que nessa seleção poucas pessoas vão querer ser usadas por Deus. Quem não lembra de Jeremias, que disse: eu sou pequeno, eu sou uma criança, o que o Senhor vai querer me usar? Ele disse: não interessa se tu é moleque, se tu é criança, aonde eu te enviar, eu vou te usar. E acabou. Usar, é hora de voltar a Deus te dar revelação, é hora de voltar a pregar, é hora de voltar a ter poder de Deus na sua mão, nos teus pés, nos teus olhos, na tua boca. Eu estou falando para quem está com a mão levantada: Senhor, aonde houver uma mão levantada, renove esse ministério caído agora. Vai, vai, vai. Chega a Miriam aqui, louvado.
você. Deus, ele tem que ter um canal para ele usar. Deus, ele não pode deixar o seu trono descer aqui na terra e colocar na minha frente e dizer, sou contigo. Não, ele tem que ter um canal para ele usar. E o canal é a igreja. O canal é você. Você tem toda a satisfação notória para receber de Deus a bondade dele, de ser usado pelo poder do Espírito Santo. Você tem noção do que eu estou falando? É você não ter carro, não ter casa, não ter dinheiro aí no bolso, mas você tem o poder de dizer, eu posso ter carro, eu posso ter casa, eu posso ter dinheiro. É verdade. Você tem noção de você não ter formação? Eu estou falando aqui, creio. Você tem noção de não ter formação acadêmica? Você não tem CRM, mas você pode advogar sua causa no nome da autoridade dele. Você tem noção de você não ter nenhum diploma de medicina, mas você pode chegar no paralímpico e dizer, levante e anda, e ele pode levantar. Você tem noção disso? Você pode chegar no céu, você não tem curso de oculista, mas você apontar os olhos dele, se você vai enxergar, e ele pode enxergar. Pastor, mas para isso a gente apanha, muita apanha, mas o crédito com ele é verdadeiro, para a glória dele ser manifestada. Eu precisava que você pegasse a mão dessa pessoa e segurasse a mão dela, e por um segundo só um segundo, você vai orar por esta pessoa. Essa pessoa entrou aqui na vigília, entrou chorando, e só Deus sabe como está o ministério dela. Mas Deus está dizendo, meu filho, se tu dá glória a Deus com eles, se tu glorificar com eles, eu levantarei um algo novo aqui esta noite. Pastor, quer entender? Então vai, Deus vai distribuir dons ministeriais, Deus vai levantar chamadas ministeriais, Deus vai dar talentos na sua vida. Chega de pregar no banheiro, chega de pregar no quarto, chega de pregar na cozinha, chega de pregar em cima da laje. É hora
necessário será passar por alguns momentos que se tornarão difíceis. Como assim? Verdade. A Bíblia diz que Paulo, para pregar sua primeira mensagem, não deu certo. Verdade. A primeira mensagem que Paulo pregou, ninguém gostou. Correram atrás de Paulo. Paulo sentou dentro de um cesto e foi descendo pelo muro. Paulo, doutor, conhecedor de leite, um homem de tanto conhecimento, agora está preso num cestinho, sendo descido para o muro, para poder aprender a conhecer mais o que era pregar. Agora entenda o que eu vou falar. O negócio é sério, irmão. O celeiro é grande. Pregadores são muitos. Profetas são bastante. Mas ninguém quer passar o que Paulo passou. Ninguém quer aprender primeiro para depois falar. O negócio é assim. Jesus batiza 3 com o Espírito Santo. Ei, convida o irmão para pregar na sua igreja. Jesus batiza 3 com o Espírito Santo. Amanhã ele está com DVD gravado. Ele vai estar com um cartãozinho de pregador. Ele vai estar distribuindo. Aí você vai dizer para ele: irmão, vai pregar lá na minha igreja. Aí ele vai dizer: não, para me pregar lá é 500 ou 1000 reais. Aí você olha para ele e diz: mas irmão, onde você pregou? E você pregou de graça. Mas agora Jesus batiza. Agora entenda o que eu vou falar. O segredo não é dar valor naquilo que Deus te usa, mas deixar que o povo valorize aquilo que Deus te usa. Entenda, eu sei porque estou falando isso. Pastores aqui me conhecem porque estou falando isso. A igreja está alimentando uma massa que aprendeu a comer daquilo que tem. Eles dizem: eu vou, mas preciso de tanto. Mas Deus está levantando alguém que está dizendo: pastor, eu sou esse que vou pelo aquilo que Deus honra a minha vida. Porque aquele que mesmo conduz é aquele que cuida. E a graça de Deus está aí. Eu estou falando para quem crê, pastor. Eu queria entender que Deus está te usando. A gente temos que entender que Deus está colaborando com você esta noite para dizer: eu preciso te usar. Eu preciso dos teus mistérios. Eu preciso dos teus glória. Eu preciso dos teus aleluia. Eu preciso te colocar aqui em cima. Eu preciso te colocar lá em cima daquele grande púlpito. Eu preciso te erguer mais alto do que você imagina. Mas para isso, aprenda a entrar no cesto. Aprenda com a escola dominical. Aprenda com a doutrina. Aprenda com os cultos de semana. Pastor, o senhor tem direito de falar isso totalmente. Pega o telefone agora da Assembleia de Deus, Ministério do Belém. Liga para o pastor, teu comer, pastor, pastor Severino Pedro, e pergunta para ele: tocha da escola dominical? Vou. Só não vou quando eu estou viajando. O gosta está em doutrina, eu estou. Eu só não estou quando eu estou viajando. Agora vem uma raça que quer Deus usar. Ele não encontra a escola dominical. Você não vem e ainda tem coragem de dizer: abre a Bíblia. E não achou, diga: escola dominical. É a coisa mais ridícula que tem. O povo de Deus está por aqui de ser enganado. É hora de Deus levantar homens que Deus quer usar. Levante as mãos bem alto. A erguer as mãos bem alto.
quem tem televisão pode assistir Fantástico. Pode ver o Padre Quevedo falou. Padre Quevedo falou assim, esse negócio de línguas estranhas aí na igreja. Não existe, não existe, né, meu Deus? Ele disse, não existe. Ele disse assim, isso aí é uma massa cefálica na nuca do ser humano. É uma massa que existe na nuca dele. E quando o pregador grita, Jesus está batizando o Espírito Santo, irmão, você não está vendo. E quando ele grita, quando o pregador grita, a massa cefálica, o canto da nuca, leva um choque. E o cabra começa a falar tudo errado. Eu olhei para quem disse, como é que é, Padre Quevedo? E ele dizendo na televisão, e apontando ele dizendo assim, é isso, meu. Quando eu chego lá na minha igreja, um monte de pastor dizendo, você viu, pastor? Eu disse, eu vi. Você viu, pastor? Eu vi. E aí, o que você está dizendo? Eu disse, irmão, que ele é um capeta. Eu disse, mas e se for? Eu disse, irmão... Satanás está procurando meios para fazer de uma igreja pentecostal uma igreja fria. É verdade, eu sou pentecostal até o osso do tutano. Eu puro, profetizo, do fim, dou glória a Deus e aleluia. E eu olhei para aquele cara, aquele padre que veio e disse, enquanto Deus me levantar, eu vou dizer que isso não tem a ver com massa da mente, mas tem a ver com a massa do poder do Espírito. E todos reunidos no mesmo lugar. E começaram. Fogo, pastor queria entender agora, então lá vai, Satanás está fazendo meios para fazer a igreja parar de dar lugar à voz do Espírito Santo, por quê? Porque está vindo as leis, homossexual, pastor case homossexual, pastores case travesti, pastores aceite aborto, pastores aceite lesbianismo, pastores aceite tudo aquilo que o capeta quer da igreja, mas enquanto houver o cabra macho sendo o poder de Deus,
usar. A igreja só para se ela se vender. A igreja só para se ela se vender. Se a igreja ser verdade, está entendendo? Estamos em uma época que o negócio está sério. É maçom querendo igreja, é católico querendo igreja, mas vai da índole que Deus quer usar. É verdade. A Bíblia diz que Nabote foi medida a sua vinha. Ele disse: eu não dou. Atrás de um homem de Deus, de uma mulher de Deus que não se venda, que permaneça independente. É verdade, independente do que te ofereçam, eu sei o caminho que Deus traçou para mim, eu sei o caminho que Deus tem para mim, eu sei a história que Deus tem para mim, eu sei o trajeto que Deus tem para mim, pastor, mas eu sou tão novo e o Senhor já está pregando isso para mim. É para te alertar que você vai chegar aqui, e quando você chegar aqui, se você cair, a culpa é sua mesmo, porque Deus está dizendo: eu quero te usar. Mantenha-se no caminho reto. Sabe qual é o caminho do crente? Em cima do muro. Porque vem mil ao meu lado, 10 mil na direita, mas cai. Mas você continua. Aí andando, tremendo. Aí vem 1000, vem 10 do outro lado e cai. Por quê? Porque ele sabe que com você ninguém pode. Porque o que está te usando é maior do que qualquer situação, do que qualquer coisa. Pastor, eu queria na glória a Deus com mais vontade. Então aqui lá vai. Eu vou falar para quem crê. Você vai pregar melhor do que você prega a partir dessa semana. Depende dos outros, só depende de Deus. Quem me ouviu, diga amém. Então, acabou.
esses dias um grande congresso, uma festa, dois dias, aqui na cidade de São José dos Campos, é. Eu fui lá e Deus me usou, Jesus batizou o primeiro dia, milhares com o Espírito Santo, segundo dia Jesus batizou, Jesus falou, Jesus renovou, quando acabou o culto, sabe o que aconteceu? O pastor da igreja me chamou no canto e quis conversar comigo, disse, como é que pode? Deus te revelar um negócio desse, quem é que está te falando? Eu disse, coitado, não li a Bíblia, um dia que o profeta estava lá na cama, é, porque já era, e ele encontrou outro e disse assim, vai na rua direita, porque tem um homem deitado na cama, o nome dele é Saulo, mas eu não dei o nome dele para Paulo. A Bíblia diz que Deus tem poder de conhecer o profundo, o oculto e o escondido. Agora olhe para cá, a preocupação de muita gente é, pastor, eu queria deixar Deus me usar, e eu quero deixar Deus me usar, mas como eu faço? Primeira coisa, ame a Deus sobre todas as coisas. Segunda coisa, encare os que vão dizer não contra você. E terceiro, vai para cima, porque Deus será contigo. Acabou, Deus te dará vontade de ser usado por Deus. Mas eu vou te dizer aqui uma coisa, antes de tudo isso, aprenda a ser doutor, mas entrar em sexto, para depois Deus te usar. Pastor, que é verdade, Paulo, antes de ser usado por Deus, Paulo entrou no sexto, foi descer pelo muro, e depois de muito tempo, Paulo voltou a pregar o evangelho. O segredo é esse, é aprender com Deus primeiro, para depois lançar. Até Jesus, quando ele começou o seu evangelho, para dar lugar ao Espírito para usá-lo, a Bíblia diz que ele começou criança, começou mirim, pregador mirim dentro da casa sacerdotal, entrou dentro do templo, catou o sacerdote, Jesus mirim, pregador mirim, Emanuel era o nome dele, porque Jesus, ele só partiu a ser conhecido, Jesus que conhece a Bíblia sabe, ele só partiu a ser conhecido como Jesus Cristo no milagre do vinho, na boda de casamento ali, ali a mãe chamou ele de Jesus Cristo, mas até tal idade ele é conhecido como Emanuel, pregador Emanuel na noite. Ixi, irmão, ele ia a cada mensagem profunda que ele fazia pergunta, e a Bíblia diz que os sacerdotes não sabiam trazer a resposta. E sabe o que Jesus fazia para te deixar mais alegre? Jesus fazia pergunta, o sacerdote ficava bambeando na pergunta, Jesus ia e dava a resposta, com 12 anos de idade. Olha como era o pregador mirim. Mas quando a mãe encontrou ele, Jesus, Emanuel, o que tu está fazendo aqui? Estou fazendo o mandato de meu pai. Ela voltou para casa, o pai morre, ele olha que não pode se jogar na itinerância, ele tem que manter a casa primeiro. É, agora vai lá, para quem está entendendo, ser itinerante não é ser aventureiro e depender da mendigaria de nada, é verdade. Eu vou falar, Deus está mandando eu falar, eu vou falar. Para ser pregador do evangelho não precisa mendigar nada. Esses dias eu estava pregando na igreja, e o pregador chegou até mim e disse, pastor, deixa eu pregar na sua igreja. Eu disse, prega, o senhor me dá um botijão. Eu disse, rapaz, você precisa de um botijão para pregar. Eu disse, por que tu não vai trabalhar? Ele disse, porque Deus me chamou para a obra. Eu disse, não, quem Deus chama para a obra cuida do botijão, do arroz, do feijão e da panela. Eu falei para ele, não precisa de mendigaria. Pastor, o senhor está me falando, estou falando aqui, quer deixar Deus te usar. Para Deus te usar, aprenda a entrar na faculdade dele primeiro. E qual é a faculdade de Deus? É a faculdade silenciosa. A Bíblia diz que Jesus com 12 anos de idade perto do pai, e ele como irmão mais velho, filho mais velho da casa, tem que cuidar da mãe, ou senão a mãe vai virar, sabe o que? Mendiga no meio da praça. Aí Jesus aprendeu a cenar com o pai durante o período da sua idade. Ele está fazendo, sabe o que? Armário de cozinha, mesa, está fazendo cadeira. Sabe o que ele está aprendendo? Teologia. Sabe o que ele está aprendendo? Escola dominical. Sabe o que ele está aprendendo? Ir na doutrina. Sabe o que ele está aprendendo? Orar de manhã. Sabe o que ele está aprendendo? Ir no culto matutino. Todo mundo diz, da onde o Tocha nasceu? Do vento? Não. Eu tenho pai, pastor Valdir Pereira. É verdade, do Belém. Sente com ele. E quando a gente era pequeno, rei, era 5 da manhã, o culto matutino nas nossas igrejas. Era eu, o Evandro, o Eliel. A gente tudo pequenininho, com aquela sapatinho que chute, acompanhando a mãozinha dele. Ele dizia, mãe dizia, mas ele é muito novo para poder ir para a igreja orar numa manhã tão cedo. O pai olhava para a gente e dizia, eu sei o futuro que Deus tem para ele. Jesus com 12 anos já aprendeu a conhecer o que é o crescimento para lá na frente. Pastor, eu queria entender o que o senhor está falando. Ei, é verdade, os pregadores, eles alimentam o seu sonho, eles alimentam a sua vontade de dizer, Deus quer te usar. Tem os melhores púlpitos, como já foi dito agora, tem os melhores locais, como já foi dito agora, mas nada acontecerá se você não tiver um momento de faculdade com Deus, um momento de estar dentro do baldinho como Paulo esteve, um momento de ter para as mãos em madeira, conhecer o amadeiramento. Por quê? Porque Jesus conheceu o madeiramento. Jesus fervou as suas unhas na madeira. Jesus sabia quando a madeira era boa e quando a madeira não era boa. Jesus sabia quando a madeira estava empenada e quando a madeira estava reta. Quando Jesus foi pregar, Jesus, ele sabia quando pregar para o povo bom e pregar para o povo
povo frio, não vai ter povo gelado, porque você terá calos na mão, você terá um momento com Deus. E a Deus, eu sei que eu passei para chegar nesse altar, eu sei que o Senhor vai me honrar, é verdade. Pelo, às vezes eu encontro alguns pregadores que dizem assim: pastor Tocha, eu preguei numa igreja ali, o culto foi tão gelado. Eu digo: ninguém é gelado, não existe igreja, não existe pastor Sina. Aonde eu entro, para a glória de Deus, já entrei em igreja de pastor amigo, que diz: meu filho, aqui não vira nada. Eu digo: então me dá 10 minutos de mensagem, e o Senhor virá até batizar com o Espírito Santo, renovar, e ele dizer: mas da onde tu nasceu? Eu digo: meu filho, eu nasci na mão de Jesus Cristo. Acreditar que não existe igreja fria, existe pregador sem experiência, existe pregador sem a vontade de Deus, sem conhecer a marcenaria, sem conhecer o baldinho que Paulo citou. Mas quando esse passa por esta situação, ei, pode entregar o microfone, Jesus vai descer, Jesus vai balançar, Jesus vai renovar. É, quer entender melhor? Todo mundo glorificou, glorificou na unção do louvor de Lúcia, na unção do profeta, quer que está na unção do profeta, mas nosso irmão Samuel, todo mundo glorificou. Mas irmão, vai perguntar para Deus usar eles desse jeito, quantas ferpas não está no dedo? Vai perguntar quantos baldes a Lúcia já entrou, que a Lúcia já conhece mais tempo. Quanto tempo a Lúcia já não ficou dentro do balde, esperando alguém descer ela pela corda? Irmão, nada é fácil. Na macumba você ganha tudo de uma hora para outra. Lá na macumba você ganha tudo de uma hora para outro dia. Mas aqui é pagar o preço. Mas Deus te dá e nunca perderá de volta, porque é teu. Eu quero levantar a sua mão direita ao céu. Eu estou ouvindo barulho de algumas línguas estranhas. Deus vai te dar hoje um dom, um dom. Deus te dará um dom esta noite. E esse dom está à sua disposição. Pastor, o meu dom que eu gostaria de ter é o dom de pregar, é o dom de profetizar, é o dom de revelação, é o dom de maravilhas, é o dom de ciência, é o dom da fé, é o dom de amor, é o dom de falar em línguas, é o dom de revelações. Eu quero, Senhor, um desses 9 dons, pastor. Como eu posso conceder-me a mim esta noite, irmão? Esta noite é a noite que Deus está dizendo: o céu está com a luz vermelha, e a luz vermelha está pitando, dizendo: há vacas. Aleluia! E não precisa bater na porta para entrar, é só abrir e dizer: Senhor, o dom que eu quero é esse de palavra, o dom que eu quero é esse de profecia. Feche os olhos, eu vou te dar um minuto para você pedir a Deus um dom aqui agora. Peça a Deus agora, Senhor. Peça a Deus agora, Senhor. Deus, eu estou pedindo algo profético, então peça. Pastor, eu estou cansado de só pregar, agora eu quero ter um som de revelação, então recebe aonde você estiver agora. Pastor, eu queria agora pregar e também receber esse talento de louvar. Terminou de pregar, começa a louvar, então recebe agora. Pastor, eu queria ter um dom de profecias, então recebe agora. A autoridade de Deus é sob as tuas mãos. Vai, moça! Vai!
Deus hoje no Jornal. Tem um mistério disso aqui que a gente está fazendo, tá? No final você vai entender. Levanta as mãos bem alto. Diga a Deus. Grita, diga a Deus. Se tu me amas, me usa. Nós que estamos aqui, cada um está na sua denominação. Temos quadrangular, presbiteriana, Brasil para Cristo, presbiteriana. Cada um tem uma denominação aqui dentro. Mas a gente sabe que a gente enfrenta uma época de costumes, de muitos costumes. E muita gente conversava comigo e dizia: Tocha, porque quando eu iniciei aqui na Zona Oeste, porque minha região é Zona Leste, Zona Norte, Brasil e fora, ele sempre dizia: Tocha, o senhor chegou de uma forma diferente. Porque todos viram o costume que eu ia meter aqui. E o costume que muitas igrejas não aceitam. Eu cheguei aqui de cabelinho loiro, pintado, cavanhado, com esteleta aqui embaixo. Todo mundo dizia assim: esse é o pregador. E depois que Deus me usava, todos que me batiam, porque eu recebi muita surra aqui da forma que eu estava. Porque o Senhor tirou, porque já passou o tempo que Deus fez. Mas Deus mandou eu uma experiência aqui. Para alguns pastores que me pegavam, quando eu subia no púlpito, eu dizia assim: mas esse é o senhor, é o pregador? Eu dizia: sou. Ele disse: o senhor não pode pregar aqui desse jeito. Eu disse: tá bom, eu vou embora. Mas a igreja estava cheia, não podia me dispensar. Ele dizia: não, o senhor vai pregar. E eu pregava, Deus me usava quando terminava de pregar. Aquele que tanto me falou, me brigou comigo, me abraçava e dizia: me perdoa. E Deus falava com ele e ele dizia: tá vendo? O segredo não está no que é externo, está no que está guardado dentro de você. Na palavra de Deus. Entendo o que eu vou falar. Deus só não usa adultério quem está em adultério. Deus não usa quem está em fornicação. Deus só não usa quem está em blasfêmia com o Espírito Santo. A demais coisa, até a jumenta, se der lugar, ele diz: até a boca. Agora entenda o que eu vou falar aqui nesta noite. Você se acha que eu estou sentindo a presença de Deus? Deus não vai me usar, rapaz. Até a jumenta falou, porque Jesus não pode te pegar, meu camarada. Pastor, mas me julgam pelo aquilo que eu sou, porque eu uso brinco, porque eu uso uma calça. Acho que Deus não me usa. É hora de Deus trocar essa mente do ser humano que existe na sua igreja. É verdade. Esse tempo atrás eu fui pregar numa sede muito grande. Eu vou dizer para você uma experiência do que Deus fez comigo. Estava eu, pastor David. A gente somos mais que irmãos. A gente somos amiguíssimos irmãos em Cristo demais. Eu digo para ele que ele é mais da família do que meus irmãos que estão na família. Eu sei que vai casar ciúmes e unha. Está filmando, é meu irmão. Mas ele é muito meu irmão. E eu falei: David, eu vou pregar numa sede. Vamos comigo, David. Disse: vamos, chegamos lá, cheguei desse jeito. Eu estava de cavanhaque, cabelo loiro, pintado. Cheguei. Aí quando eu cheguei no púlpito da sede, o pastor me chamou na secretária e disse assim: tu não vai pregar. Eu disse: não vou. Ele disse: você não vai. Aqui não é aceito desse jeito. Eu disse: não aceito. Ele disse: não aceito. Eu disse: tudo ok. Eu não vou para a minha igreja porque minha igreja está longe, mas você está aqui assistindo o culto. Vou ficar lá na nave da igreja. Porque eu não sou pastor só do púlpito em cima. Eu também sou pastor de ficar sentado aí embaixo. Sou muito humilde para entender isso. Aí ele pegou e disse: o senhor vai ficar aí embaixo. Eu disse: e a minha cara? Como não está o microfone na sua mão? Eu disse: eu estou nem aí do senhor, que eu vi ouvir a palavra de Deus, que Deus usar, Deus vai usar. Aí disse: não, você tem alguém? Eu disse: eu tenho. Quem? Eu tenho David. E o David nem sabia. Aí ele disse: mas ele é careca, você deixa Deus usar quem é careca? Aí ele olhou e disse: ah, ele pode. Aí eu disse: então, ele entrou. Quando ele entrou na sala, eu disse: esse aqui é o David. Aí ele olhou e disse: David, você vai pregar. Ele olhou e disse: por que, pastor? Eu disse: porque ele disse que só porque eu estou assim, Deus não me usa. Aí o pastor olhou e disse: é mesmo, porque você está assim, Deus não te usa, não. Deus vai usar mais ele. Tu está em pecado. Eu disse: então tá bom, está em pecado, tudo bem. Desci e Deus usou o pastor David de uma forma muito poderosa. Quando o culto estava acabando, era 9:30 da noite. Eu lembro que quando estava dando 9:31, aquele pastor levantou chorando em lágrimas. Abraçou dele e disse: deixa eu falar. Aí ele pegou o microfone e disse: pastor Tocha, sobe no altar. Aí eu subi no altar, ele levantou as mãos, abraçou meu corpo e disse: me perdoa, pelo amor de Deus. Eu levei um susto e disse: por que te perdoar? O senhor, eu não fiz nada para o senhor. Ele disse: mas eu fiz contra você. E quando eu estava aqui sentado, o anjo do Senhor entrou, tirou a espada, colocou nas minhas costas e disse: quem é você para julgar quem eu quero usar? Tu não lê a Bíblia? Eu estou falando para quem entende. Eu tenho uma amiga, Jenny Cobalaba, chamei, Jenny Cobalassi, aleluia. Eu tenho um amigo do Rio de Janeiro, sabe o que ele faz? Ele prega. Antes dele pregar, ele vai para frente da porta da igreja, se veste de mendigo, se veste de mendigo,
está, fica sentado na porta da igreja. Todo mundo olha para ele, fica sujo, bem sujo mesmo, o rosto manchado. Ele fica com os dentes sujos, vestido de trapilhos, deitado na porta da igreja. Ele passa por ele, sabe o que eles fazem? As pessoas olham para ele, cospe, é crente, cospe, olha para ele, não dão nada para ele. Todo mundo se assenta, o pregador, pastor, já está conhecendo tudo o que vai acontecer. Ele diz: olha, pastor, o pregador da noite já está entre nós. Entre, ele entra de mendigo, sobe em cima do púlpito. Aí ele começa a tirar aquele trapo do corpo e por baixo suja um terno italiano, um sapato, sapato francês, o cabelo penteadinho para trás, ele limpa o rosto. E quando a igreja está chorando, ele limpa o rosto. E quando ele termina, ele olha para toda a igreja e chama todo mundo de hipócrita. Por quê? Porque a hipocrisia do ser humano é achar que Deus só usa quem tem uma chapinha de cabelo bom, é achar que Deus só usa quem tem um terno bonito, é achar que Deus só usa quem tem um sapato bom, é achar que Deus só usa quem tem CD gravado, acha que Deus só usa quem tem nome. E não, as coisas não é desse jeito. Deus pega quem não é para mostrar que é. Deus pega as coisas loucas para confundir as coisas sábias. Está preparado? Está preparado mesmo? Está preparado mesmo? Levanta as duas mãos. Olha, porque o negócio esta madrugada vai ficar gostoso. Levanta as duas mãos. Eu queria que uma unção de Deus, e por favor, diga assim: Deus, diga Deus, se tu me amas, me usa. A quinta vez que a gente vai passar, Deus já me deu a quantia certa de fazer no final. Deus usa quem acredita que ele pode usar. Pastor, e o que tem a ver com a história de Eliseu? Eliseu, primeiramente, a Bíblia diz que o homem de Deus, ele foi um homem que não apareceu com diploma, não apareceu dizendo: sou doutor formado em teologia bíblica, nada não. Ele apareceu, sabe aonde? Deus falou para Elias, e foi: eu tenho um moço que vai te suceder, ele vai estar ao seu lado, vai ser o seu moço. Ele disse: onde ele está? Ele está numa faculdade? Não. Ele está onde? Ele está? É dono de uma empresa? Não. Ele é dono de um grande empreendimento? Não. Ele é doutor em divindade? Piorou, né? Não. Ele é um formador em PhD? Não. Ele é o quê? Ele é um carregador de lavouras, carrega semente e fica atrás dos bois. Aí Elias olhou e disse: como é que é? É verdade. Ele não aparece muito nos cultos. Na igreja ninguém sabe o nome dele, mas ele senta lá atrás. Ele conhece a minha voz. Como é que é? É verdade. Ele fica sempre na frente, porque os bois querem aparecer sempre na frente, não é verdade? Os bois querem estar, o boi quer estar na frente das câmeras, os bois querem estar na frente dos holofotes, mas ele não, ele sempre está lá atrás, aguardando o momento certo e a hora certa. Quando Elias vai, onde ele está? Ele está na casa da mãe dele. Elias chegou lá, está um moço que está atrás do boi, trabalhando. Elias passa por ele, pastor Senna, por favor. Ele é Senna, pastor Fabiano Senna. Agora ele é Eliseu. Quem concorda, diga amém. Ele é Eliseu. Quem concorda, diga amém. Tira o teu terno. Tira o teu terno, pastor Davi. Ei, Elias disse: aonde está ele? Em alguma faculdade? Não. Faça assim, pastor. Faça assim. Está cuidando dos bois. A Bíblia diz que o profeta não falava. O profeta, quando escolhia alguém, a pessoa tinha que se tocar que era a hora dele. Glória a Jesus. Aí o profeta Elias está passando e diz: ele, profeta, passa pelo um boi, passa pelo outro boi, vem passando, Eliseu não espera. O profeta faz isso, ó. Vem para trás agora, Eliseu. Eliseu olha e diz: quem és tu? Sou Elias. E o que tu queres? Vem comigo. Aí ele diz: mas eu tenho que despedir da minha mãe e meu pai. Eu já passei, agora é você, estou indo. Aleluia! Elias não passou a capa em você hoje aqui, mas o Espírito Santo já passou por você, Jesus. Já entendeu? Tá bom, vou repetir. Elias não passou a capa em você, mas o Espírito Santo de Deus já passou aí, já fez. E você já se perguntou: que foi, Deus? Eu quero te usar. Mas Deus já tem esposa, marido e filhos. Ou carrega ou deixa para trás, não quero te usar. Aleluia, aleluia.
impressionando. Você quer? Quer mesmo? Quer mesmo? Assim diz o Senhor. Então vem, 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 porque a partir de agora te prepare. Aonde colocar as tuas mãos, abençoado será. Aonde colocar os pés, abençoado será. Tudo que determinar será teu. E se a farinha baixar, tu vai aumentar. Se o azeite faltar, tu vai multiplicar. É hora de Deus. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Toque três pessoas. Toque três pessoas. E diga para Deus, vai te usar, irmão. É três pessoas. Diga, Deus vai te usar, irmão. Toque três pessoas. Diga, Deus vai te usar, irmão. Deus vai te usar. Pra mim.
disse, Deus vai usar. Ele disse, vamos abrir a Bíblia. E abriu. Para você ficar mais alegre. Aleluia. Genealogia. E ele começou na genealogia. E fulano foi fazendo assim, ó, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Pai, o povo está dando glória a Deus. Ele dando genealogia. Glória a Deus. Ele fulano gerou um ciclano que vai devagar. Quem foi, glória a Deus. O povo ajudando. Glória a Deus. Daqui a pouco, quando a gente levanta os olhos que olha para a direção da igreja, Jesus estava batizando mais de 50 com o Espírito Santo. A genealogia. Ali eu bati continência para o céu. Ele disse, quando o Senhor quer, pode até o leigo não saber, mas quando o Senhor determina a unção e o cabra quer ser usado, sem saber ler, Deus pode usar. A minha visão essa madrugada é trazer o que aos seus olhos? Vamos se encher de conhecimento, porque a Bíblia manda isso. Mas por favor, vamos se encher da graça. Glória a Deus, aleluia. Vamos parar com esse culto de abra uma Bíblia. No capítulo. Aleluia, Deus. E no versículo redigente, eu peço de número. Alguém dá uma glória a Deus. Redigente. Glória a Deus. Eu quero pregar para vocês. Eu quero que vocês ouçam. Posso te falar, irmão? Diga glória a Deus. Glória a Deus. Uma certa vez eu vi alguém falar isso. Vocês têm que entender eu pregando para saber o que eu estou falando. Mas eu fiz 4 anos de psicologia. E quem fez psicologia vai concordar comigo. O ouvido que você ouve. Fala profundo, aleluia. Aleluia. Ele não tem a mesma. Como eu posso falar, o mesmo canal com a voz. Você pode ver quando eu estou pregando, você é tomado de mistério. Mesmo você falando mistério, você está ouvindo o que eu estou falando. Então é um erro, irmão. A mensagem bateu, pule. A mensagem bateu, glorifique. A mensagem bateu, sapatei, glorifique, adore a Deus. Porque os seus sentidos são divididos. Se fosse isso, se fosse para você só ouvir e não falar, Jesus tinha colocado o ouvido na sua boca. Eita Deus! Isso são estratégias de Satanás. Por quê? Porque Jesus disse: aonde a glória e a presença. Está pedindo. Então a boca tem que falar glória a Deus. Sabe o que significa glória a Deus, irmão? Quer ouvir? Diga amém. Amém. É, tua presença vem aqui. Amém. Quando você diz assim, aleluia, você está dizendo louvado seja Deus. Mas quando você diz glória a Deus, você está dizendo tua presença vem aqui. Glória a Deus. Entendeu? Quando você diz assim, aleluia, você não consegue terminar sem fazer glória a Deus. E se você faz aleluia, Eliseu põe a capa, começo de ministério, apanha, ele está no meio.
o homem. Tá. Bati errado. Tá. Porque com o mesmo ministério apanha. Não adianta. O pregador que diz que com o mesmo ministério nunca apanha. Okay. Esse daí ainda vai apanhar. A gente fala cada besteira. E o povo vem da glória junto, acabou o pastor pega a gente atrás de você, viu o que você falou? Porque você está tentando. Mas uma hora, o mar abre. Glória a Deus! E a Bíblia diz que Eliseu começa agora uma chamada profética. E com a unção dobrada de Elias. E posso te falar? Você quer ouvir? Diga bem. Amém. Quando você fala a unção dobrada, já viu aquele irmão cheio de você? Ele primeiro recebe a unção dobrada. Até você. Eita Deus, aleluia. Isso aqui, irmão, para quem conhece a Bíblia, sabe que a unção dobrada. Porque a unção é uma só. A unção de Deus é uma só. É uma só, não existe. Unção dobrada. A unção dobrada que está dizendo é o caráter de Elias. Eu quero o teu caráter sobre o meu caráter. Eu quero ser sério como o Senhor quer. Eu quero ter o ministério como o Senhor tem. Eu quero fazer o que o Senhor faz. Não quer dizer que... tudo bem. Os milagres de Eliseu com Elias foram duas vezes sempre mais. Mas isso não digo que foi coincidência. Porque com Deus não existe coincidência. Mas Deus quis trazer essa revelação para você. O segredo do ministério... Não é ter uma unção grande, porque tem homens que pregam que tem uma unção fortíssima, mas não tem caráter. Não tem respeito. Não ama o próximo. Pastor, o senhor vai cair em contradição e eu vou mostrar. Deve ver quando o senhor chegar lá na frente. Pode mostrar, porque eu posso até chegar lá. Porque eu oro e eu peço a Deus que me guarde de tudo isso. Eu nunca deixei de abraçar um pequenininho. Eu nunca deixei de dar um abraço, um beijo, tirar uma foto com ninguém. Mas quando você chega nos lugares, Pastor Samuel, eu gostei de você. Porque eu sei a graça que Deus te deu. Como é que é? Sandro, tu chama Samuel, né? Um giro, né? Sandro. O Sandro, você viu? O Sandro teria todo o direito de fazer o quê? Epa! Mas ele desce. Isso é caráter. Só se levanta o ministério que Deus quer usar de quem tem o caráter. De quem tem a convicção de dizer, sabe que uma coisa Deus me usa, mas toda a glória é dele, a honra é dele. Eu fui pregar no trabalho esses dias e um profeta pregou no trabalho antes de mim, muito conhecido. Pregou de mim, aí quando chegou a vez dele, ele disse, tocha, vou lá, apago umas luzes, porque agora eu vou brilhar. Falta de caráter. Sabe o que é falta de caráter? É sem vergonha na cara. Que Deus está levantando pessoas com caráter. Pastores com caráter, missionários com caráter, que diz, ó, sou homem que fala a verdade, segura a verdade e vou até o fim com a verdade. Está preparado para isso? Diga glória a Deus. Pegue a mão entre as pessoas e diga assim, Deus está te colocando caráter nesta madrugada. Que foi de Namã. Namã pediu ajuda a ele e ele concebeu esta ajuda. Aleluia! Quando ele concebeu esta ajuda, a Bíblia diz que o profeta, quando recebeu Namã em sua casa, Geazi era dinheirista, olhou para casa e disse: profeta, porque profeta passou os lados, irmão. Geladeira vazia. Estou o dia inteiro aqui, eles morrem de fome. Na manta aí, general de guerra. Vai lá profetizar. O professor lhe disse, diga para ele, vai lá no rio. E sete vezes ele vai estar curado. Mas profeta, vai lá, faz um manto, né? Faz um remi da charrabaia. Só diga a palavra, porque para ele, para milagre com Deus, para profeta não precisa muito revelar, não. Só diga uma palavra, basta. E o negócio está sério, irmão. O negócio está sério. Você está me ouvindo? O negócio está sério. Por quê, pastor? Isso aqui hoje, sabe o que eu estou sentindo aqui? Eu estou sentindo uma escola de profeta, Deus começando com a gente. Jesus, aleluia! O negócio
Sete, tá pegando fogo, arraial. Mas a dizia, é fogo, rapaz, tá todo mundo lá pecando, tá todo mundo errando. Tem tudo a Deus, querido. Ô, profeta! Sim, mas vai lá, faça o mistério. Não, só diz uma palavra, basta. Fala uma palavra, basta. Eu pra ele tomar. Damã, assim, ele disse pra você tomar banho lá 7 vezes, tá bom? Mas eu pensei que ele ia vir aqui passar o manto do mistério, dizer que tinha um varão de branco ao meu lado. E dizendo pra mim, meu servo, eu sou contigo e eu tiro a lepra agora. Pim, tiri, pim, pim, a lepra sai assim. Tem. Ele só fala uma vez. Aleluia. Ele não pula, ele não roda, mas quando ele abre a boca, o negócio é certo. E mas quando ele pula, o negócio é bom também. Aleluia. Vai lá, ele foi, tomou banho, e quando tá limpinha, voltou pra Jazi. Jazi, diz pra ele ter outros presentes. Profeta, pelo amor de Deus, profeta, eu tô com fome. Eu preciso de roupa, dizer. Para ele que não precisa. É para ele que precisa pagar. O dom de Deus não é pago. Manda embora. Manda! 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 Jazi! Aleluia! Tchau! Glória a Deus! É essa, Deus! É assim, Deus! É assim! É esses que Deus nos é. Que não se vende. Que não se entrega. É verdade. Não era nem para mim estar aqui, sabia disso? Está aqui meu irmão, está de prova. Me ligaram agora à tarde, disseram, pastor, vem aqui para a vigília. Eu vou falar agora que não conheci, você pode conhecer, é difícil, né? Vem para cá, a gente dá 2 vezes que o senhor ganha lá, eu disse, não preciso. Caráter é o fundamento de um ministério. Pastor, o senhor vai cair em contradição lá na frente, não cai, porque Deus me sustenta e eu sei quem me chamou. Se você quer ter algo com Deus, tenha caráter em primeiro lugar. Marque, seja lá, diga e veja, diga e fala. Fale e ouça, e Deus será contigo. Glória a Deus. A mão foi embora. Jazi só esperou o profeta dormir. O profeta caiu no sono, lá vem Jazi. Olha, eu vou falar um negócio para vocês, talvez vocês nunca viram. Mas eu tenho em casa, tem um livro que mostra a casa do moço e a casa do Senhor. A casa do Senhor, o seu tutor, como Eliseu e Jazi. E era como se fosse o guarda da sua casa. O guarda da sua casa com um guarda atrás, passaria pela sua porta. Olhe para Jazi no passo da pantera cor-de-rosa. Abre a porta. Namã! Namã! Então, senhores. Então, senhor. Namã! Está ouvindo? Já acabe ainda. Tchau. Só isso.
só isso. Obrigado. Passou na mão. Na mão tá, tô voltando. Tem que ser antes que o profeta acorda. Chegou em casa, catou a mala de dinheiro a primeira e... E o profeta... Escondeu. Voltou. Escondeu. Voltou. Escondeu. Profeta, porque profeta? Profeta que Deus usa. A gente sabe de tudo, é porque a gente finge. Ele acorda. Jazi! Sim, senhor. Aqui é a questão. Por onde você andou, Jazi? De onde vens? O cabra ficou tão medo dele que diz de lá e de cá. Olha. Aleluia. Autoridade para enganar, irmão. Jazi, olhe para mim. Sim, senhor. Eu vi quando você foi até na mão. Que profundo, irmão. Eu vi quando você amarrou o jumento, mas o senhor estava dormindo. Meu espírito estava lá. Lamagachante, guerra. E o meu espírito foi no mesmo galope do cavalo, foi atrás. Eu vi as malas de ouro, eu vi as peles de carneiro, eu vi que está escondida aí no teu quarto, mas quem contou o senhor não precisa, Jesus. O Deus que me usa contou tudo o que está acontecendo. Ficarás leproso. Jesus fica aí leve. A questão aqui é qual? Ponto final. Esse ano de 2010, eu tenho um decreto aqui agora. Aleluia. E você vai espalhar isso na sua cidade agora. O ano de 2010, desde a eleição que nós estamos chegando, desde a igreja que você congrega, desde a rua que você mora, ninguém vai te enganar. Você me entendeu? Deus vai colocar em você hoje uma unção de Eliseu. Alabaxanda, quebra, dá as ideias que coma, lache, eu tenho uma revelação para quem está com a mão levantada. Eu tenho uma palavra para a cidade da Zona Oeste. Como a vigília é essa, vai espalhar notícia. E eu tenho uma profecia. Nessas eleições vai haver um rebuliço tão grande. Vai pingar e vai precisar colocar uma cadeira para você sentar e terminar a mensagem. Você não entendeu? Você vai cantar e as pessoas que estão com a mão mirrada vai começar a esticar as mãos. E aqueles que estão na cadeira de roda vai começar aos poucos querer erguer. Quando você vê, vai estar andando no meio da igreja. Você vai ser usado tanto a partir de
de agora, que, irmão, vai surgir vitória na sua casa, sem menos você esperar. Está preparado para dar o maior glória a Deus da sua vida? Até a sua sombra, por onde ela passar, você vai curar. Agora é sério,
disse, vai lá, beleza, ele está bom. Cheguei, o painho, né? O pai estava sentado de olho desse tamanho. Aí ele disse, bom dia. Bom dia. O senhor veio receber um passe? Falei pra ele. E aí? Aí ele repetiu a segunda vez. O senhor veio receber um passe? Eu disse, não, eu vim te dar um passe. Ele disse, o senhor veio me dar um passe? Eu disse, é o senhor de onde? Eu disse, sou de São Paulo. Ele disse, muito bem. O senhor também é do Candomblé? Eu disse, meu filho... Bruxa, eu sou bem mais de satânico, eu sou bem mais de candomblé. Ele disse, e o seu terreiro é onde? Eu disse, ó, a gente se gosta do nosso terreiro, terreiro é muito pequeno, a gente gosta de negócio grande, assim, sabe? Espaço grande. Que a gente roda, pula muito. Aí ele olhou e disse, ah, é? Eu disse, e fica onde o terreiro? O senhor, que eu quero lá visitar. Eu disse, o senhor quer mesmo? Eu disse, quero. Ele disse, como é o nome do terreiro? Eu disse, terreiro não, é muito forte. Nós chamamos de templo. Templo? Tu é o que? Bispo? Eu disse não. Tu é o que? Pastor? Eu disse acertou. Aí virou pra trás, tu é pastor? Eu disse, aí eu vim te dar um passe. O passe é esse, passe para o céu. Jesus te ama. Aí começou, e ele via.
pés pegados, nada, mas quando eu paro o silêncio, paro o tabaco, paro tudo, eu abri os olhos. Ele estava de joelhos dobrado. Com a cabeça na terra da areia. Aleluia! E eu olhei para ele, os sete filhos dele olhou e disse: pai, o que o senhor está fazendo? Ele disse: não dá. Esse homem é diferente. Aí eu já comecei, né, irmão? A gente, quando tá comendo, a gente tá comendo. Mas quando a gente tá ganhando, a gente pina. Como é que é? Aí disse... não dá pra mexer com o senhor, não. Disse não. Eu chamei o primeiro demônio. O primeiro demônio até que veio. Mas ele bateu a mão no ombro e disse assim: cai fora, porque sai não. Olha quem tá atrás dele. Vem pra cá.
Aleluia. Quem não fala em línguas estranhas? Deixa eu ver, levanta a mão. Fala mesmo, vem mais pra cá. Vem, entra mais meio. Pastor, eu vou embora, Deus. Essa medida é pra quem quer ser usado. Quem não é batizado no Espírito Santo, levanta a mão, eu quero ver de novo. Certo, baixa. A Bíblia diz: quanto mais brasa junto, mais acende o altar. Você lembra o decreto? Deus, tu me amas, me enche. A gente deu seis, mas o Senhor disse: eu quero sete gritos hoje. E a gente vai dar o sétimo agora. Santo. Levanta as tuas mãos ao céu. Depois do Sandro, Lúcia. Já tá. Depois do Marão. Um atrás do outro. Levanta as mãos. É o seu direito hoje ser cheio. Por favor. Se você quer ser usado, você vai quebrar. Segura o CD dele, tá? Quando eu ordenar, você solta. Você vai quebrar todo o protocolo de roupinha gomadinha, massa e terno, ram de camisa, depois você torce e arruma. Aí, pastor, eu não vou chorar porque eu tô de maquiagem. Depois você vai no banheiro e faz outra. Agora é hora de tirar os sapatos do pé e dizer: fica à vontade, Espírito Santo. Pastor, isso é reunião de movimento. Movimento é da igreja do padre Marcelo Rossi. Pastor, isso aqui é reunião espírita. Espírita é da mesa do Allan Kardec. Aqui é poder de Deus. Levanta as duas mãos. Os que não são batizados com o Espírito Santo é só dar glória, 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 sem parar. Deus vai dar uma unção no louvor do Sandro que vai dominar todo esse ambiente. Para canto na baia. E onde houver um crente que não é batizado com o Espírito Santo será batizado agora. Feche os olhos. Feche os olhos. Alguns serão arrebatados. Hoje serão, outros serão, terão a língua estranha, trocada, mudada. Outros receberão visões. Outros receberão revelações. Outros que nunca foram tomados no movimento vão se movimentar, bater palma, correr, pular. Feche os olhos. Eu digo um Espírito de Deus. Levanto a minha voz em tua direção e digo: aonde houver uma mão levantada agora, que o teu Espírito seja manifestado agora. Eu digo dois, Espírito de Deus, aonde houver um barulho de glória, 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 o Senhor batiza com o Espírito Santo agora. Eu digo dois e meio, que o teu Espírito seja dominado.
Deus. Eu não sei aonde você trabalha, onde você mexe, mas eu estou vendo anjos que me traz um pote de graxa. Eu me encanto. E essas graxas estão sendo. Eu vejo como oficina. Massa, pano de pele, me encanto. Ah, e Deus está dizendo: diga para ele que eu estou dando uma oficina para ele. E de uma oficina eu estou abrindo duas. E de duas oficinas eu estou abrindo três. Ele me encanta. Diga para ele acreditar no projeto desta oficina. Porque ele entrou nessa vigília dizendo: Deus, eu vou largar esse emprego, eu vou jogar tudo pro alto e vou deixar tudo de lado. Eu disse: não, eu vou te usar. Sabe que forma? Mantenedor da obra de Deus. Tem muita gente que vai comendo dinheiro que Deus largou na tua mesa. Te prepare para Deus te fazer um grande empresário da cidade da Zona Oeste. Ei, meu querido, a graxa vai molhar muito a tua mão e o teu pé. Porque Deus concede esta unção agora. Te basta. O projeto da oficina está de pé, diz o Senhor dos Exércitos. Quem crê, aplaude a Jesus bem forte. Dá um abraço. É o último decreto. Vira a mão em direção à sua casa. Pastor, não sei para onde é que... Pastor, eu vou embora. Tchau. A madrugada é para quem quer vitória. Vira a mão em direção à sua casa. Jenny Tama, Samba, Mexé, bate a sua mão lá. Cadê o varão? Pode ser. Segura aí. Sim, Jesus, estou te entendendo. Sim, a tua perversão. Sim, a tua autoridade. Sim, chama, profile. Sim, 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 sim. Sim, senhor. Sim, sim. Sim, na rua. Tá, te amo, encanto. Sim, tá. Sim, agora, agora. Sim, tá bom. Tá, compreendo. Entendo, entendo. É verdade. Se eles pudessem ver, é verdade. Vão sentir que a terra vai tremer, ele falou agora. Levanta a mão. É um decreto pra sua casa. Tá? Mas é um decreto bem decretado, tá, meu? Bem, diga bem. Grita, diga: Satanás. Agora tu vai me entregar. Satanás! Sai da minha casa! Sai da minha rua! Sai da minha família! Sai do meu bairro! Sai agora! Sai agora! Diga a Deus! Que tu me ama! Me usa! Me usa! Satanás! Para as minhas mãos agora! Vira pra cá. Pastor, eu vou embora, tchau. Essa vigília é pra quem crê nos mistérios. Sabe quem tá aí, é um desgraçado que lutou com o seu ministério. Dá pertinho nele. Deixa a coisa assim não. Sabe quem é que tá aqui? Aquele que luta no seu casamento, luta contra o seu matrimônio, luta contra o seu namoro, luta contra tudo. Você não aguenta mais lutar contra ele. Sabe o que ele vai sentir hoje? Um homem e uma mulher sendo usado por Deus agora. Sabe qual é a promessa de Deus para Satanás? Diga qual? Debaixo dos nossos pés. Levante bem alto. Por favor, querido. No três saltem. Pastor, é movimento? Já disse, movimento é do Padre Marcelo. Pastor, isso aqui é o quê? Poder de Deus, é isso aí. Eu sei que vai ter um monte de gente que vai assistir, vai ficar sabendo, dizer que manda de movimento, deixa pra lá, deixa que ele fale. O importante é que você tá vivo e tá sentindo Deus. Levante a mão. Você vai receber uma autoridade agora. Essa semana, olha, olha o que eu vou falar. Essa semana, sim, Jesus. Sim, meu pai, eu tô sim. Tá aqui?
clínica. Jesus vai desenrolar esse mistério da causa judicial nessa semana. Jesus vai desenrolar essa aposentadoria. Vai sair do aluguel e vai para casa própria. Vamos catar o seu carrinho essa semana. Pastor, o senhor é daqueles pregador que prega riqueza e eu vou pregar pobreza? Ah, pastor, mas o pastor lá da minha igreja disse que a gente não deve se apegar com essas coisas. Vai olhar o carro que ele anda. Vai olhar a casa que ele aí, ele quer dizer para você que você não pode andar dentro. Irmão, isso é nossa, pra que o ouro é meu e seu. É isso. Jesus vai salvar o teu pai, a tua mãe, os teus filhos. Esse domingo que já estamos agora, durma hoje, acorda bem daqui a pouquinho, faça uma macarronada com carne moída. Taca bastante queijo, vira pros filhos e pro marido e elas vão comer fora. Leva a mesa pra garagem. Olha os vizinhos, filho. Uma família usada por Deus, sendo honrada por Deus agora. Tá preparado? Tá? Você soltou ele, irmão. Agarra ele de novo. Essa semana é a sua semana, pelo amor de Deus. Jesus vai abrir porta de emprego pra você. Vai dar tudo certo. Sabe por quê? Porque você é usado por Deus. Vamos lá. Fecha os olhos. Isso vai acontecer aqui agora. Espírito de Deus. Vai ter gente vai ser liberta agora. Vai ter gente que vai ser liberta agora. Vai ter gente que não foi batizada pelo Santo agora. Esse movimento vai ser batizado agora. Vai ter gente que vai receber um poder tão grande e vai para casa de carro hoje. Fecha os olhos, Espírito de Deus, que o mar de Quebar, aonde o Senhor escolheu Ezequiel, tome esse ambiente agora. Eu digo que uma autoridade tome os teus pés agora. E que essa autoridade se manifeste no teu corpo e você sinta arrepios. E uma autoridade tão grande que você estará com vontade de voar. Eu digo dois, que você seja tomado pelo poder tão grande que você não aguente a ficar de pé aqui esta noite. Eu digo dois e meio, que a graça de Deus seja tomada agora nesse ambiente. E que o poder de Deus seja manifestado quando você pisar na cabeça desse capeta que está te atrapalhando. Eu digo dois e um quarto, que o poder de Deus se unja esta noite para você ser mais que usado no poder de Deus. Que você seja usado ao pregar, usado ao revelar. Eu digo dois e um quarto, que a autoridade de Deus seja tomada agora do alto da cabeça, abaixo aos pés. E que toda autoridade que foi lhe dada no céu e na terra seja dada a eles agora. Eu digo um, eu digo dois, eu digo três, fiz agora. Thank you.
são cheios com a gente. Mas eu quero te convidar para estar com a gente. Amém? Você quer que Jesus está aqui ainda? Diga glória a Deus. Você quer que Jesus está aqui? Diga glória a Deus. Queimava como, posso dizer, uma plantação, que a plantação ficava árida. E quando essa plantação ficava árida, eu vi quando uma nuvem bem pequena foi soprada e tampou o sol. E essa nuvem pequena começou a chover. Mas essa nuvem era tão pequena que o povo dizia, mas não tem como molhar tanta terra. Eu vou falar o decreto de profeta. E eu sei que isso seja ruim até de Deus. Mas Deus vai te usar para tampar muito sol, vai. Ele cama, chás. Deus vai te usar para tampar muito sol. E molhar muita terra seca que já não aguenta ouvir tanta coisa. E procura uma adoração verdadeira. Deus, esta madrugada, você não vai ouvir só de mim, vai ser profetas que vão confirmar isso na sua caminhada. Não se venda, não se entregue e permaneça sempre assim. Porque quanto mais diminuir, mais a nuvem vai chover. Te amo, canto a terra. Tube, te entre a paz dela. E digo assim, por amor do teu nome, eu visito a tua casa hoje. Visita a tua família e diga que é uma história dentro da família que ninguém sabe aqui. Vamos conversar. Tem uma história que tu guarda em segredo dentro dela. Mas digo, os segredos estão nas minhas mãos e digo, continua, porque esse segredo um dia tu contará. No momento certo, é o propósito. E Jamie canto e digo, descansa. O segredo logo vai ser resolvido e vai vir a cara de todos para entender da onde eu tirei a pequena nuvem. Todos dizem de onde nasceu, mas não sabe o guardante que está no meio da família. Parte de que é toda a casa. E digo, descansas tu, porque tu irás tampar muitos fogos. Eu quero determinar algo aqui agora. Se crê, diga bem. Sim, meu pai, sim, tem um anjo que vem de tua sala, tira do canto, atrai, vem cá, quem é a mulher desse homem rápido? Quem é a família desse homem rápido? Tá ali, cadê, esposa, vem cá, abre o botão da camisa, meu pesadinho. Sim, senhor, eu sei, tem um anjo do Senhor aqui. Nas terras de canto, abre a mão, vem cá. Fica aqui, abre a mão, isso. Aleluia, meu Deus. Sim, Jesus, tu ia ter um infarto, teu marido ia ter um infarto, daqui a pouco. Mas o Senhor está dando um grande livramento agora. E é tão forte, está incrível, se tu está sentindo o que Deus está falando aqui agora. Sim, meu Pai. Eu preciso de uma atenção, rápido. Isso é a igreja da glória, deu um negócio sem caminhão. Se não tiver, me dá água, me dá um copo de água. Relaxa. Rápido. Isso, manda água aqui em cima. Tá bom. Manda água aqui em cima. Já veio. Abre a camisa. Abre a camisa. Gente, como a chave. Jesus, abre a chave. Tira a chave, Jamie Campo. Jamie Campo, tua mente. Vai dando glória a Deus, por favor. Glória a Deus.
Senhor está dando coração novo ao teu esposo. Olha para mim, olha para mim. A gente já se viu? A gente, talvez tu já me viu, deve ter visto legal, talvez, né? Nunca nos vimos, não, tá. Acabou de entrar um... É, isso mesmo, acabou de entrar um varão com uma carta de óbito, e teu marido ia morrer, ia ficar internado e ia morrer. Mas o Senhor disse para a igreja levantar a mão. E o Senhor mandou gritar para você ouvir. Diga para ela que o Cício não vai morrer. Diga para ela que o Cício é homem de Deus. E eu tenho muita história para terminar na terra ainda, mulher. Diga para ela envolver-se debaixo desse mistério. Porque eu estou envolvendo ela nesta glória. Vem para cá, mulher, quebra esta ordem. Porque o Senhor disse: eu estou dando um coração novo para o Cício. Isso é igreja, dê glória a Deus. Calma, cara, Deus. Deixando você dormir, degancho, vai. E você cada dia mais tem que dizer: Senhor, eu quero morrer, porque essa vida que eu levo não está dando certo. Se eu te disser que a macumbeira recebeu R$1.200 para fazer uma macumba para você, corre. Eu disse: por que tu faz isso? Ele disse: porque enquanto eles estão aqui, eu estou preparando a vitória lá na casa deles. O Senhor está dizendo assim: chega. Chega de tristeza, chega de angústia, chega de ficar desse jeito. Sim, a obra de assim, R$1.200, sim. E nessa obra de macumba eu vi um bode que estava, sim, sim, meu pai. A barriga está costurada, ele está com a barriga cheia de farofa e farinha. Tinha o nome, sim, está seu nome lá dentro. Jeba, Jegovard. Mas eu, quando eu estou falando, tem mancha, eu não sei se aqui tem. Eu não sei se a região aqui tem, se tem. Mas tem algum corre do rio, alguma coisa aqui perto da região, corre do rio. Rio de Cana, tem isso mesmo, tem rio, tem algo assim, corre. O anjo está passando nesse córrego aqui. Jeremy Cantua. Jeremy Chandrequeza. E ele está entrando no córrego, está desenterrando essa obra de macumba que fizeram. Vem cá, mãe.
Deixa eu ver.